Pessoal, seguinte. Tô jogando Battlefield 2042 voando de jato embaixo da terra, mano. Mano, olha isso! Eu quero ver se eu consigo matar alguém aqui debaixo, não é possível. Bom, pelo jeito não dá pra matar, ó. Tiro pelo jeito bate da terra do chão. Meu Deus, cara, esse jogo tá muito ruim, mano. Tá muito quieto. Mano, olha isso. Mano, vamos aproveitar que eu tô aqui embaixo e vamos explorar tudo que tem nesse mapa aqui. Meu Deus, mano, olha isso. Não é possível. Eu tô embaixo da terra, voando com o jato. Olha, tem um artefato comigo ali. Vamos ver o que é aquilo ali. O que é isso aí? Olha, isso aqui deve ser um protótipo da DICE. O que, será que é isso, mano? Olha o que tem embaixo do mapa, mano. Ha! Olha a preguiça dos caras de arrumar uma pé. Mano, abaixo do bug a gente encontra o bug. O que, é isso aqui, mano? Parece um lançador de alguma coisa. Mano, já tá todo loucão aqui embaixo. Olha isso, tem um trem de pouso, sei lá que bagulho é esse. Meu Deus, mano. Caraca, mano, Battlefield é incrível, esse jogo é sensacional. Tá aí, mano, ó. Battlefield 2042, embaixo da terra. Olha, tá ficando tudo embaçado, olha. Começou a chover, ficou uma maravilha o jogo. Meu Deus, mano. Eu não sei se os tiros pegam, não pega, pega na parede. Com certeza eu vou bater se eu, pegar ali. Cara, não é possível, mano. Não é possível. Mas, pelo amor de Deus, por que, você lançou isso? Vamos tentar sair aqui, vamos ver o que dá. Sai até devagar aqui pra não dar tão ruim. Olha isso, mano. É uma parede de vidro. Pelo amor de Deus.